Salve, salve galerinha! sejam todos bem-vindos aqui no canal do VK e vamos aí partir para mais um vídeo no canal sobre a atualização de Knives Out. Pessoal, é o seguinte: miserável, tá vindo uma grande atualização de Knives Out aqui para nós, né? No caso, os desenvolvedores estão vindo com tudo para surpreender a gente. É um trabalho bem árduo aí que eu, pelo que eu percebi, porém eles não querem abandonar a galera que tem computador fraco e também eles não querem deixar de melhorar a qualidade de processamento do jogo, renderização e etc. Então aqui eu vou estar grifando com vocês sobre alguns pontos da próxima atualização que vai vir por aí. Eu espero que vocês gostem disso, porque é algo que eu gostei bastante. Então, se você gostar, tio, deixa sua avaliação aí. Qual que é a sua avaliação? É deixar seu comentário aí embaixo, é deixar o seu like e também para estar apoiando, para que outras pessoas possam acessar o mesmo conteúdo que você, inscrito do canal, vai acessar a partir de agora. Então, pessoal, temos aqui a atualização do que QNAVISOT, jogabilidade e qualidade aprimorada. O que. O... Então, aqui, pessoal, eles estão falando aqui sobre alguns pontos: o problema de anti-hack, problema de qualidade, desempenho de problemas de futuras atualizações, outras modificações que serão lançadas em no máximo duas semanas. Muito bom isso, hein, pessoal. A nossa luta contra os jogadores suspeitos. De... É uma batalha pessoal. É verdade que estamos trabalhando arduamente para melhorar constantemente, utilizando várias formas de análise e inspeções de reprimir as formas maliciosas de se jogar. No relatório diário, recebemos inúmeras denúncias, sendo elas confirmadas ou não. A grande maioria das denúncias de hoje podemos ter em média de dois minutos para análise. No futuro, pretendemos pretendemos estudar as inúmeras tecnologias e utilizar e criar formas de barreiras para as mesmas, né? No caso, eles querem fazer algo mais rápido aí do que esses dois minutos, porque eles estão fazendo isso, parece pelo que diz, manualmente. Recentemente foi apresentado por um nosso programadores o uso de inteligência artificial para análise de imagens e detecção de inúmeras ameaças até então desconhecidas. Os lançamentos será dentro de 15 dias, pô pessoal, ou seja, dentro de 15 dias eles estão lançando aí algo aí que vai ser artificial para detectar né, futuras ameaças de, de hack, etc. Então pessoal, vou pular isso aqui, sistema de crédito. Eles estão falando que para aqueles que doam, né, faz aqueles cash lá, compram as skins, etc. Eles estão dando uma prioridade a mais de beneficiar esse pessoal para que essa galera venha receber com atenção a mais porque eles vêem que essas pessoas querem jogar de forma limpa é né? nem sempre quem doa quer jogar limpo ao meu ver tá problema de qualidade pessoal atualmente temos muito no que melhorar diante dos outros jogadores no mesmo estilo nessa etapa estamos seguindo as melhorias em dois princípios pontos principais pontos é o seguinte pessoal eles querem fazer manter a performance do jogo e também eles querem trazer uma performance para aqueles que tem um computador melhor para que você possa habilitar determinadas opções para que seu gráfico melhore dentro do jogo, ou seja, pô, eu quero ver só determinada coisa, quer aumentar, por exemplo, sua sombra, Quero aumentar só a qualidade da água, quer aumentar só a qualidade das árvores, entendeu? Então, mano, eles querem fazer isso para que não percam, né, essa galera que tem um computador antigo que não roda jogos atuais para que eles não percam esse pessoal e também que possa trazer uma melhoria de qualidade aí, de imagem para os novos é, que tem os computadores melhores desculpa eu estar gaguejando é isso que eles estão falando aqui sobre o high end né então aqui eles postaram duas imagens sobre a nova pe performance com qualidade tipo superior bem top aqui tô mostrando aí para vocês Uh, no que se diz a respeito à melhoria de qualidade de imagem, existe atualmente uma versão em testes ativa. Levaremos em torno de 2 a 3 semanas para a finalização do projeto. Aí eles estão pedindo desculpa, por, desculpa porque eles estão planejando isso. Então pessoal, aqui fica a qualidade, tá? Um vídeo pequeno aí sobre a qualidade. Esse aqui é antigamente como era e agora como vai ficar, tá? Pessoal, eu acho que não vai vir Knives 8 Plus. Eu acho que essa atualização seria o Knives 8 Plus. É, ao meu ver, é isso. Entendeu? Ao meu ver não vai existir o Knives 8 Plus. Eu acho que eles estão reformulando o jogo pra acontecer isso aí. Não vai vir outro jogo igual nós já mencionamos aí, várias outras pessoas mencionaram. Esse é o meu ponto de vista, eu posso estar errado, tá pessoal? Então não leve a mal. É algo que eu tô tentando, né? Na minha ideia, mostrar para vocês. Olha a água, pessoal, que bonita, mano. Então, aqui, acabou o um pedacinho do vídeo. Isso era mais para mostrar para vocês, né? Então, vamos lá, pessoal. Aqui, eles estão desenvolvendo... Aqui, okay, O desempenho da minha placa de vídeo afetará o desempenho gráfico? Não. A ideia é de melhorar a qualidade base na imagem e otimizar o desempenho em todas as máquinas. Você poderá, sim, melhorar a qualidade gráfica para o seu caso específico. Porém, terá a mesma jogabilidade dos jogadores modestos. No caso, atualmente, aí. As opções de qualidade gráfica serão abertas para os usuários? Sim, elas serão melhoradas e liberadas para personalização pessoal. Em outras palavras, todos os parâmetros de renderização poderão ser modificados e adaptados para cada caso específico. Vamos deixar abaixo algumas imagens para atiçar a imaginação de vocês sobre a nova qualidade gráfica do Knives hoje. Pessoal, eu fico meio nervoso nessas coisas aqui para vocês, não sei porquê, mas eu dou as gaguejadas, velho Tá aqui, ó. A qualidade aqui, tipo de um estádio de futebol, uma pista de Fórmula 1, tomara que realmente tenha isso aí dentro do jogo, desse novo mapa, que tá vindo e prometendo muito pra gente com essa qualidade aí, mano. exebut mano, é excelente, mano. Eu ia falar exe, exib... não consigo falar a palavra. Não. Tá aqui, pessoal, toda a... a. O gráfico, a imagem, mano, muito bonito, muito bonito mesmo. Nossa, eu, fico... eu tô já ansioso pra ver isso. Desempenho e problemas de futuras atualizações. É, com o lançamento das novas texturas de jogabilidade os jogadores new end né que no caso seriam computadores é, fracos começaram a se preocupar se terão um problema aí eles estavam falando aqui pessoal que atualmente eles já estão com um gráfico um pouquinho melhor né já trabalhando em alguns pontos gráficos melhor isso aqui era como era antes o jogo quando lançou tá e hoje como é tá esse azul é como é hoje então mano não mudou muita coisa tá Aí aqui eles estão falando de outras modificações que serão lançadas em no máximo duas semanas, no caso, a partir de, dessa semana ainda já pode começar a lançar. Tem aqui, agradecemos inúmeras mensagens recebidas nos nossos fóruns de enviada por vocês, estamos dando uma atenção especial a elas de modo de tentar implementar em futuras modificações no jogo. Definitivamente teremos uma nova arma, não sei que arma é ainda, o modo 50 vezes oh, 50, versus 50 é, será agora aberto, tá pessoal? Não será mais só pra, pra sala personalizada. O efeito da visão da mira 8x será totalmente reformulado. Ou seja, teremos uma mira diferente na 8x. Vamos ver né, se será igual pub, alguma coisa assim do jeito. Agora a mini-use terá um efeito de mira exclusiva. Vamos ver. Mergulho, né? Nossa, mano, sistema de mergulho. Que, que show, hein, velho. É, as animações de mergulhos em lugares profundos. Que da hora. Tranquilo. Camento fixo Teremos a opção de trancar portas No caso, pessoal, teremos a opção de quebrá-las Então, mano, seria legal é, A gente entrar dentro da casa ali, trancou a porta E o cara vai meter bala na porta Vai quebrar a porta, tio E aqui, pessoal, eles estão trabalhando na nova movimentação Do Knives 8 aí Ou seja, pessoal, ao meu ver Tudo isso que eles estão fazendo aqui Será o novo Knives 8 Plus Eu posso estar totalmente errado? Posso, mas Não sou leigo, cara Então eu acho que ao meu ver pelo que eu acompanho, pelo que eu conheço do Knives Out, é o que eles têm a, a oferecer pra gente sobre o que Knives Out Plus vai ser isso aqui, mano. É, pessoal, como eu disse, eu posso estar errado, mas vamos torcer para que realmente seja isso, beleza? Então, se você curtiu, pessoal, eu quero convidar vocês para passar na página thegamesbrasil.com. É essa página que trouxe todo o conteúdo aí para mostrar para vocês em primeira mão, tá? Atualmente, o conteúdo é em chinês, tá? Atualmente o conteúdo é em chinês, o Gabriel, que é o dono do site, ele teve o trabalho de traduzir isso aí pra vocês, deixar tudo mastigado para que vocês cheguem e acessem totalmente em português, porque mano, olha aqui. Não é só chegar aqui, traduzir, clicar no Google aqui e botar para traduzir, pessoal. Não é? esse aqui que tá todo em chinês, tá vendo? Tá todo, todo, todo em chinês. Então, mano, o cara teve um trabalho aí. Então, se você quer conhecer o trabalho do Gabriel, mano, site é thegamesbrasil.com. Eu vou estar tá deixando aí na descrição para vocês conhecer. Me desculpem se o vídeo foi muito longo. Aqui é o VK mais uma vez, espero que vocês tenham curtido. Fiquem todos com Deus. Forte abraço, parceiro. Não esqueça de deixar sua avaliação para que outros aí possam acessar esse conteúdo que você está vendo, beleza? Forte abraço do VK, meu querido. Vamos nessa.